Fala pessoal, neste vídeo vamos demonstrar como utilizar a sua Filma Express Light pela primeira vez. Ela vem nessa caixa, né? Junto com ela vem essa caixinha. Dentro dessa caixinha nós temos um cabo ATX para a fonte, uma régua milimetrada, caso você precise futuramente fazer alguma correção de corte, uma caixinha com duas agulhas extras e uma chave de ajuste de suporte de agulha de corte. Aqui embaixo, dentro dessa caixa, vem a fonte carregadora, que é o que vai alimentar a nossa máquina cortadora de película com energia. E por último, um tapete de instalação e uma espátula de instalação. Agora vamos retirar a máquina da caixa. Para manusear a máquina, temos essas entradas laterais. É por aqui que nós devemos manuseá-la. Vamos retirar este isopor que vem dentro dela, protegendo a agulha. E então, vamos conectar o cabo ATX na fonte carregadora. E então, vamos conectar o plug da fonte carregadora na máquina. E então, conectamos a fonte na tomada. A fonte então irá acender essa luz verde, demonstrando que está funcionando corretamente. Pressionamos a tecla Power. Ao iniciar pela primeira vez, a máquina irá solicitar a conexão de Wi-Fi. Podemos já remover a película de proteção da tela. Escolher aqui nosso Wi-Fi, colocamos a senha e conectamos. Após a conexão, clicamos em retornar e pronto, ela já está pronta para uso. Eu vou fazer uma aplicação aqui de demonstração. Eu seleciono a categoria smartphones, Apple, e no caso aqui será um iPhone 11. Película frontal. Agora vamos colocar a película a ser cortada. Para colocá-la, basta colocá-la alinhada nessa régua da direita. E agora vamos iniciar o corte. Corte realizado. Vamos abrir o nosso tapete de instalação e espátula que acompanha a máquina. Colocamos o aparelho sobre o tapete antiderrapante. No caso dessa instalação, irei usar um kit de instalação G-Shield. Primeiramente, vou realizar a limpeza com lenço molhado. Após isso, vamos secar conforme a seca. E então, com o auxílio do adesivo removedor de resíduos, vamos remover qualquer pluma ou resíduo que tenha ficado na tela do aparelho. E vamos prosseguir para a aplicação. Farei a aplicação aqui utilizando nossos adesivos. Então, coloquei a película de cabeça para baixo. Primeiramente, coloco um adesivo na parte superior, coloco outro na parte inferior, viro a película e faço o alinhamento. Após alinhado, passamos o dedo no meio da película e vamos prosseguir para a instalação. Levantando a primeira metade até a camada inferior despontar, puxo a camada inferior com o dedo, mantendo a película esticada, eu passo a espátula, pressionando a película sobre a tela, viramos do outro lado, levanto até despontar a camada inferior,
puxo a camada inferior com o dedo e, mantendo a película esticada para cima, vamos passar a espátula aplicando a película sobre a tela. Após isso, vamos remover a linha que possa ter ficado no meio. Após remover a linha do meio, podemos retirar qualquer bolha que tenha ficado durante a instalação. Após remover qualquer bolha que tenha ficado, vamos fazer o acabamento da borda. Com a espátula levemente inclinada para fora, nós vamos pressionando sobre a borda do aparelho. E por último, vamos remover a última camada. No caso, irei utilizar um adesivo para remover, colocando aqui em cima, puxando para fora e para cima. Pronto, a instalação foi realizada.